Oi, gente. Hoje eu vou fazer uma rotina com meus filhos. Mas antes, deixa o like, e se inscreve. Falei errado. Deixa. Ficou de dia. Um sol lindo. Mãe, eu estou com fome. Pega uma frutinha. É uma delícia. Já comigo? Agora ela vai comer uma maçãzinha. Ela amou. Como isso? Tá errado. Agora eu vou jogar. Nu? Eu queria ver. Tá. Eu estou ganhando. Banana. Tá. Agora eu vou no banheiro trocar. Quer dizer, tirar essas coisas. Onde que eu coloco isso mesmo? Preciso lavar muito roupa. Por que ela ficou feliz? Então, eu vou pegar. Outro filho, né? Tem uma família lá. E o cara não pode ficar esperando ela, né, irmã? Aí ela fica tratando mal o marido de cá.